pessoal. Bom, eu não tava querendo muito digitar, mas eu queria conversar com vocês. Bom, pessoal, muitas pessoas estão sendo enganadas no EJ. E eu tô ficando com raiva disso. Por quê? A minha amiga Lua, no AJ do computador, né, que eu tô jogando no Playwright. Pessoal, ela foi enganada no AJ e perdeu cerca de 10 itens. Por quê? A menina lá, a coelha, ela tava meio que enganando as pessoas, sorteando penacho. Aí a Lua foi, trocou os itens, aí a menina pegou os itens, nem deu penacho. Sabe, eu tô ficando irritada já. Porque a pessoa relata pro AJ, eu nem sei se eles notam as pessoas, eles parecem que só estão lá de enfeite, nem prestam atenção que, os outros gamers estão sendo enganados. Então, pessoal, pra vocês aí que ainda não foram enganados, nem sejam, né? Eu quero que todo mundo seja feliz no AJ. Por favor, não acreditem nessas pessoas que fazem assim, ó. Por exemplo, sorteio de penacho, né? Aí elas vão e pegam, elas pedem pra você um monte de item por um item que ela tem e depois dá o penacho. Pessoal, isso é enganação. Você não tem que cair nesse papo. O mínimo que você tem que fazer é informar sobre o jogador. Você vai lá e fala que tá o comportamento inadequado. Aí ela vai ser denunciada e a conta dela talvez seja banida se você denunciar ela. Bom, eu não sei o nome do usuário dela exatamente, nem sei quase nada sobre ela porque não tava no momento. Mas eu quero que vocês prestem mais atenção numa coisa. Se as pessoas estão indo no AJ só pra enganar, então eles só estão perdendo tempo. Porque algumas pessoas já estão até prestando atenção de tanto que são enganadas. Não são todos. E eu já estou até me conformando que algumas pessoas vão parar de jogar AJ por causa que são enganadas mais de uma vez. E não é a primeira vez que isso acontece. Bom, pessoal, foi isso. Eu espero que esse vídeo seja um tipo de reflexão para vocês. E prestem mais atenção na hora das trocas ou conseguir um item bom. E também não faça trocas fora do sistema de trocas. Porque isso pode ser uma tentativa de engano ou de hackear você. E você pode acabar perdendo seus itens que você lutou para conseguir. Então, pessoal, foi isso. E tchau.